¿Qué onda, man? Ahí va. Hard point. Capture the objective. Hard point is ours. The lead's ours. The enemy has taken the hard point. Box, tá me ouvindo aí? Tô, agora tô. O jogo tinha mutado, mano. Que bosta. Conseguia passar cal de nada pra você, mano. Tem um cara no fundo já. Muito ruim aquele time raiz, você não sabe jogar não, pô. Ai, tenso. Tem um cara fundaço aqui, velho. Hardpoint located. Explode os caras, hein? É, ele tá aqui, ó. Tá no fundo do spawn. The enemy is taking the hard point. Peguei. Tá vindo aqui, Scooby. Chegando aí, mano. Dá um tiro no fundo. Puxou o galinheiro. Contact at the hard point. Não, aqui, ó, engatinho. Nossa, não virou restão ainda, que mentira, mano. Chegando. Dá. Ai, mano. Contact to the hard point. Não pode sim, virar mano, agora. Tá tudo lá no fundo, no fundo. É, agora nem não precisa pode virar avançar, agora. Mano. Nem eu tô avançar. Aqui, mas. Pera aí, não. Tem que voltar, deixar sozinho aqui é fria, velho. Tô chegando. Dá um tiro dentro da HP. Tá. Fundo spawn, tem um cara puxando fundo spawn, Scooby. Tá lá no fundão. Tá. Vem pra cá, com o respawn dele. Tem ferramenta. Fica aí, você fica aí, fica aí. Tem dois ferramentas. Contact at the hard point. Tô aqui, Rox. O spawn mudou, tá? Just show me a target. Another look at my gun. Contact at the hard point. Tem carro preto. Janela, tá um tiro. Ó, tem na sua frente, ó. Só puxa a próxima. Hardpoint is active. Tá zig. Zig não tira, mano. Passou no fundo. Boa. Tem mais um fundo. Respawn mudou, tá? Tá meio. Mais um só, Rox. Passou pro lado direito seu, tá? Tá Z. Ah, tá Z. Dois Zig. Tem dois na sua direita. Contact in the hard point. Vou puxar a próxima. Aqui. Pode vir, se quiser, tô aqui já. Hard point is active. Tá dois doentes. Um tem escada e um doente. Lago, casinha. Um lago e um casinha. The enemy is taking the hard point. Meu caramba. Dá um tiro no lago. Tá com você aí embaixo. Peguei um e morri. Pô, tá árvore. Tem um cara na trincheira. Menor. Tem um no esgoto. Já foi esgoto, deu na trincheira. Aí morri. Mas... trincheira.
segurar esse, puxar esse spawn não. We lost the hard point. Propocinou. We control the hard point. Ó, dá um tiro. Vai entrar no carro preto aí, ó. Também. Tá lá no sapo já. Passou pra trás do tanque, celeiro. Ok. Enemy has the hard point. Passou o celeiro, tá? Show me a target. Tem dois fundo celeiro pela rua. Enemy has the hard point. The enemy is taking the hard point. Tem um Zig, Rox, tem um Zig dentro do celeiro. Morto. Mais um. Dá um tiro. Tá Zig, ele passou Zig. Beleza. Enemy has the hard point. Hard point confirmed. Celeiro, celeiro, tô celeiro. Enemy tá passando no spawn, eu acho. Peguei. Tem um cara no passou pro fundo. O spawn tá nas costas de vocês, eu acho. Ah, faltou um só lá. Peguei dois e morri pra um. Tá aqui, tá aqui. Ai. Boa. Mas ainda assim não flipou não, viu? Tá no Zé, no Zig, desceu o sapo, suas costas. Hard points under fire. Peguei. Morri lá atrás. Dois celeiros fundo. Mais um. Contact to the hard point. Tá Zig. Hard point is ours. Peguei outro aqui, celeiro. Tô próximo, peguei já. Um. Show me a target. Hard point confirmed. Ó, Zig, vai entrar em caminho, cuidado com o corredor janela, corredor janela. Faz você. Hard point activated. Ele correu. Morto. Boa, Rox. Mais um, morto. Olha aí. Corredor janela. Morto. Contact to the hard point. Morto. Morri, isso. Lá do fundo, mano. Ferramenta. Aqui, ó. Hard points under fire. Dá um tiro dentro, tem dois dentro. Segura a próxima. Hard point confirmed. Tá Zig. Just show me. We control the hard point. Hard point activated. Ó, Zig, tem um cara Zig. Passou um dentro. Tem um cara no Zig. Tô chegando. Ah, fundo, celeiro, Contact to the hard point. Testando aqui, Scooby. Peguei os dois, mano. Tá, eu tô contestando aqui. Boa. Cara aqui no canto. Frente, Scooby, frente. Tem um pão. Ah, então três caras, velho. Tá bom. Zig. Então tira o Zig. Um Zig aí, tem dois Zig. Hard points under fire. Hard point confirmed. Tem um cara, vai passar Zig, tá? Tá com a árvore. Tô provavelmente. Tem que segurar que eu tô peguei chegando. Um respawn tá atrás de você, respawn. Tá atrás de você. Respawn. Puxei fundo. Ah, já me pegou pelas costas a árvore. The enemy is taking the hard point. Tem um cara à torre, Rox. Dentro da torre. Isso, joga lá pro fundo, garoto. Boa, Rox. Casinha. Peguei casinha, Dois. Oh, perdão, Scooby. Ah, relaxa.
árvore. Tá torre, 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 torre. Aí, não flipa não. Tem dentro da 2 HP. É, dois só HP, não flipa. Hardpoint confirmed. Tô zig, mano. Tá. Hardpoint activated. Peguei um. Peguei dois. Chega. Tá, matou o fundo do celeiro. Matou o fundo do celeiro. Bom. E outro? Tem um cara em cima do celeiro. Em cima do nosso celeiro. Cima, ele tá morto. Boa, nice. Jogou isso. Boa. Tem mais um. Casinha. Ah, tem embaixo do celeiro também. Casinha embaixo do celeiro. Só não deixar os caras pegar. Esse do meio não pode deixar. Virou, Scooby, eu tô nascendo sapo. Tem um cara no caminhão, caminhão. Então não deixa os caras pegar isso. 17 segundos, não pode deixar. Beleza. Tem um cara fundo, tem um cara fundo, tem um cara fundo. Então tira o fundo, fundo nosso spawn já. Hardpoint activated. O cara tudo no fundo, Rox. Tá deitado no pé da árvore, Scooby. Deitado no pé da árvore. Tá. Cara, mas você não joga bastante granada, não deixa. Tá, tô aqui, tô só aqui. Só com o teto aí, tô chegando. Ah, tô tentando chegar. Coisa. Bom, contestar aqui, acabou o tempo. É isso, só acontece, só se joga aí dentro. Boa. Ah, esse jogou muito, Rox. Ai, faltou um, mano. Hardpoints under fire. Boa. Jogou muito, mano, é isso. Jogou demais. Escolheu a tomada lá, embaçada, velho. Jogou demais. Jogamos, né?